Muitos astrônomos não estão mais perguntando se existe vida em outros lugares no universo. A pergunta em suas mentes agora é: quando a encontraremos? Diferentes especialistas estão otimistas em detectar sinais de vida em um mundo distante, ainda durante a vida das gerações atuais, possivelmente nos próximos anos. Cientistas que lideram uma missão de pesquisa sobre Júpiter estão tão convencidos disso que dizem que seria surpreendente se não houvesse vida em uma das luas geladas do planeta. O telescópio espacial James Webb da NASA detectou recentemente pistas animadoras de vida em um planeta fora do nosso sistema solar, e tem muitos outros mundos em seu radar. Inúmeras missões que estão em andamento ou prestes a começar marcam uma nova corrida espacial em busca da maior descoberta científica de todos os tempos. Vivemos em um universo infinito, com estrelas e planetas infinitos, e para muitos de nós tem sido óbvio que não podemos ser os únicos seres inteligentes no universo. Agora, finalmente temos a tecnologia e a capacidade para respondermos à pergunta se estamos mesmo sozinhos no universo. Os telescópios agora podem analisar as atmosferas de planetas que orbitam estrelas distantes, em busca de substâncias que, pelo menos na Terra, só podem ser produzidas por organismos vivos. A primeira indicação desse tipo de descoberta surgiu no início do mês de setembro. O possível sinal de um gás, que na Terra é produzido por organismos marinhos simples, foi detectado na atmosfera de um planeta chamado K2-18b, que está a 120 anos-luz de distância. O planeta está na zona que os astrônomos chamam de caixinhos dourados, que é a distância certa de sua estrela para que a temperatura da superfície não seja muito quente nem muito fria, mas perfeita para a existência de água líquida, que é essencial para sustentar a vida. Os pesquisadores esperam saber em um ano se as pistas são realmente de vida. Se a descoberta for confirmada, isso muda radicalmente nossa maneira de pensar na busca por vida. Se forem encontrados sinais de vida no primeiro planeta que for estudado, isso levantará a possibilidade de que a vida seja muito comum no universo. Enquanto alguns olham para planetas distantes, outros restringem a sua busca ao nosso próprio quintal, aos planetas do nosso próprio sistema solar. O lar mais provável para a vida é em uma das luas geladas de Júpiter, Europa. É um mundo lindo, com rachaduras na superfície que parecem listras de tigre. A lua Europa tem um oceano abaixo da sua superfície gelada, de onde nuvens de vapor de água são expelidas para o espaço. As missões Clipper da NASA e Jupiter Icy Moons Explorer da Agência Espacial Europeia chegarão lá no início de 2030. A NASA também está enviando uma espaçonave chamada Dragonfly para pousar em uma das luas de Saturno, Titã. É um mundo exótico com lagos e nuvens feitas de produtos químicos ricos em hidrocarbonetos que conferem ao planeta uma atmosfera alaranjada e misteriosa. Junto com a água, esses produtos químicos são considerados ingredientes necessários para o desenvolvimento da vida. Marte atualmente é muito inóspito para organismos vivos, mas os astrobiólogos acreditam que o planeta já foi exuberante, com uma atmosfera espessa, oceanos e capaz de sustentar a vida. O rover Perseverance da NASA está atualmente coletando amostras de uma cratera que se acredita ter sido um antigo delta de rio. Uma missão já agendada para a década de 2030 trará essas rochas para a Terra para analisá-las em busca de microfósseis e potenciais pistas de forma de vida simples que já se foram há muito tempo. A experiência da contemplação de um céu límpido e estrelado é das que mais nos fazem reverenciar e respeitar a grandeza da criação. A sensação é ainda mais deliciosa quando, ao divisarmos as estrelas mais brilhantes, permitirmos que nossa imaginação alce voos mais altos, siderais,
chegando a pensar em formas de vida inteligente, habitando mundos que orbitam ao redor das incontáveis estrelas que fulguram no universo, verdadeiras pedras preciosas lapidadas pelas mãos do Criador. Dessa forma, podemos afirmar que todos os globos do espaço podem ser habitados por alguma forma de vida, até mesmo simples bactérias. Longe de sermos exclusivos no universo, aprendemos que ainda estamos consideravelmente afastados das expressões mais avançadas da inteligência, tecnologia e da perfeição moral. Nessa perspectiva, a Terra se distancia enormemente dos resquícios de seu ultrapassado caráter exclusivista, de ser o único planeta a receber os filhos de Deus, sendo colocada no seu lugar de direito, um mundo simples, próprio às experiências mais materiais da humanidade, função compartilhada com vários outros mundos com características semelhantes, que, quem sabe eles, também estão com seus telescópios voltados para nós, tentando descobrir se há vida avançada em nosso humilde e diminuto planetinha.